vou mostrar agora o acampamento pra vocês. Um pouco mais longe de onde eu tô. As pessoas ainda estão dormindo. Está frio hoje. Todos os dias está fresquinho, uma temperatura boa, ainda não é tão frio. Mas olha só, que coisa linda. E a Turquia, ela tem muitos lugares assim. Eu já fui acampar em outros lugares. Os turcos gostam de acampar na beira da praia. Onde eles acham um lugar tranquilo, eles acampam. Esse aqui é um lugar que a gente paga. Paga 40 liras por carro. Então você pode vir quantas pessoas quiser no carro. E você vai pagar só 40 liras. E aí você pode passar a noite. É bem organizado. Tem banheiros. Eu falo e paro porque eu tô tirando foto. Vocês estão acordando. Aí eu fico meio com vergonha de fazer vídeo e tudo. E aí tem pessoas que são bem simpáticas. A maioria deles são simpáticos. Vamos ver se eu consigo mostrar mais pra vocês. Mas olha, nosso café da manhã também, porque tá todo mundo já na ativa. Mas é um pouco de Caragol pra vocês pela manhã. Caragol é o nome do lugar. Eu estou na cidade de Izmir. Fica aproximadamente uma hora. Ai, olha ali, dois gatinhos brincando. É uma mesa que não tá tão arrumadinha, porque todo mundo comeu ontem à noite. Mas é cheio de lixeiras. Elas estão espalhadas por aí. Os turcos fazem muito piquenique, eu já falei isso em outros vídeos, já escrevi. Fazem muito piquenique, eles acampam, eles gostam de sentar na grama, eles gostam de tomar chá num lugar arborizado. Então, esse lugar aqui é bem comum ter outros lugares como esse. Eu vou ali para nossa barraca mostrar para vocês o nosso canto. Olha esse lugar. Isso é um pouquinho mais da Turquia para vocês conhecerem um pouco sobre esse país, essas pessoas. E eu, o que eu puder e o que eu conseguir, eu vou mostrando para vocês. E o que vocês quiserem também podem fazer perguntas, enviar comentários, que eu vou tentando descobrir.
Mais um pouquinho de Caragol do outro lado do lago agora. Muito lindo, né, gente? Muito bom dormir e acordar com essa paisagem. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you.